Entrei na sala e já senti o peso do olhar. Antes de abrir a boca já tinham me julgado. Meu nome não era certo, meu jeito não era padrão, e o veredito já tava dado antes do julgado. Não precisei falar, minha roupa já falou. Não precisei me apresentar, meu endereço bastou. A origem que carrego foi meu primeiro erro no mundo, que decide quem você é pelo sobrenome que ficou. Fui julgado pela calçada onde eu cresci, pelo sotaque que ficou de uma cidade sem holofote, pelo que eu não tinha nunca, pelo que construí. E aprendi que preconceito não precisa de suporte. Me olharam de cima antes de ouvir uma palavra, me classificaram antes de saber meu nome completo. Decidiram quem eu era pela capa, pela fachada, e eu engoli tudo aquilo com maxilar apertado. Fui julgado antes de falar, pela aparência, pelo nome, pela origem que carrego e não escolhi ter. Me mediram pelo que falta e não pelo que eu fiz. Eu calei minha raiva e provei no silêncio quem eu sou de vez. Fui julgado antes de falar, pelo chão que me criou, pelo jeito que me visto e pelo lugar de onde vim. Mas o julgamento deles nunca me parou. Virei o que eles disseram que eu não podia ser assim. Tem um olhar que você aprende a reconhecer cedo, o olhar de quem decide antes de te conhecer. Passei por porta que fechou antes de eu bater, por vaga que sumiu quando viram de onde eu era, por oportunidade que evaporou no ar antes de eu mostrar o que carregava por dentro. Mas cada barreira virou degrau pra eu subir, e cada olhar de cima foi me dando mais alento. Porque o que eles julgaram era só a embalagem do que eu tinha dentro. Nunca coube no preconceito deles, e quando a embalagem caiu, restou só a mensagem de um homem que foi mais longe do que todos os modelos. Fui ficando mais forte cada vez que era ignorado, mais determinado cada vez que era barrado. E quando finalmente abri a boca e fui ouvido, eles não conseguiram negar o que tinham descartado. Você sabe o que é entrar num lugar e sentir que não pertence antes de se sentar. Você sabe o que é ter que provar duas vezes mais o que outro prova uma só e vai em paz. Não é paranoia, é estatística vivida, é a conta que a gente paga sem ter feito nada. É o imposto invisível de uma origem não prevista, num mundo que distribui o benefício da dúvida de forma errada. Mas eu não pedi permissão pra ocupar meu espaço. Não esperei que abrissem a porta pra entrar. Aprendi que quem me julgou pelo meu traço nunca foi árbitro de nada que eu precisasse passar. Hoje quando entro numa sala eu entro inteiro, sem pedir desculpa por minha origem ou meu nome. Sou produto de tudo que tentou me fazer estrangeiro, e sou o que o preconceito deles não consome. Me olharam de cima, eu continuei andando. Me classificaram, eu continuei construindo. Me julgaram pela aparência, eu fui provando, e o que sobrou foi sólido, foi o que eu vim trazendo. Fui julgado antes de falar, pela aparência, pelo nome, pela origem que carrego e não escolhi ter. Me mediram pelo que falta e não pelo que eu fiz. Eu calei minha raiva e provei no silêncio quem eu sou de vez. Fui julgado antes de falar, pelo chão que me criou, pelo jeito que me visto e pelo lugar de onde vim. Mas o julgamento deles nunca me parou. Virei o que eles disseram que eu não podia ser assim. Hoje quando alguém me subestima eu reconheço o padrão. Já sei o peso daquele olhar que tenta me enquadrar. Sorrio por dentro porque sei o que vem na sequência. Surpresa de quem julgou cedo demais e vai se engasgar. Hoje carrego minha origem como medalha no peito, não como desculpa e não como peso a carregar. Vim de onde vim, isso faz parte do meu jeito de enxergar o mundo, de nunca me render ao lugar. Meu nome não era o certo pra eles,
era certa pra eles. Minha origem não era certa pra eles, mas eu era o certo pra mim. Isso foi suficiente. Fui julgado antes de falar, isso me definiu. Não como que eles decidiram, mas como que eu escolhi. Cada pré-julgamento foi como os tiros que me abriram o caminho que eles queriam fechar e que eu segui. Fui julgado antes de falar, eu ainda falo mais alto, mais fino, mais claro do que antes. Os silêncios que esperavam virou um intervalo antes de eu provar tudo que chamavam de distante. Pela aparência, pelo nome, pela origem, pelo nome. Entrei na sala e já senti o peso do olhar. Antes de abrir a boca, já tinham me julgado. Meu nome não era certo, meu jeito não era padrão, e o veredicto já tava dado antes do julgado. Não precisei falar, minha roupa já falou. Não precisei me apresentar, meu endereço bastou. A origem que carrego foi meu primeiro erro. Num mundo que decide quem você é pelo sobrenome que ficou. Fui julgado pela calçada onde eu cresci, pelo sotaque que ficou de uma cidade sem holofote, pelo que eu não tinha nunca, pelo que construí. Aprendi que preconceito não precisa de suporte. Me olharam de cima antes de ouvir uma palavra, me classificaram antes de saber meu nome completo. Decidiram quem eu era pela capa, pela fachada. Eu engoli tudo aquilo com maxilar apertado. Fui julgado antes de falar, pela aparência, pelo nome, pela origem que carrego e não escolhi ter. Me mediram pelo que falta e não pelo que eu fiz. Eu calei minha raiva e provei no silêncio quem eu sou de vez. Fui julgado antes de falar, pelo chão que me criou, pelo jeito que me viste e pelo lugar de onde vim. Mas o julgamento deles nunca me parou. Virei o que eles disseram que eu não podia ser assim. Tem um olhar que você aprende a reconhecer cedo, olhar de quem decide antes de te conhecer. Passei por porta que fechou antes de eu bater, por vaga que sumiu quando viram de onde eu era, por oportunidade que evaporou no ar antes de eu mostrar o que carregava por dentro. Mas cada barreira virou degrau pra eu subir, e cada olhar de cima foi me dando mais alento. Porque o que eles julgaram era só a embalagem, e o que eu tinha dentro nunca coube no preconceito deles. E quando a embalagem caiu, restou só a mensagem de um homem que foi mais longe do que todos os modelos. Fui ficando mais forte cada vez que era ignorado, mais determinado cada vez que era barrado. E quando finalmente abri a boca e fui ouvido, eles não conseguiram negar o que tinham descartado. Você sabe o que é entrar num lugar e sentir que não pertence antes de se sentar. Você sabe o que é ter que provar 2 vezes mais o que outro prova uma só, e vai em paz. Não é paranoia, é estatística vivida, é a conta que a gente paga sem ter feito nada. É o imposto invisível de uma origem não prevista, num mundo que distribui o benefício da dúvida de forma errada. Espaço, não esperei que abrisse a porta pra entrar. Aprendi que quem me julgou pelo meu traço nunca fui árbitro de nada que eu precisasse passar. Hoje quando entro numa sala eu entro inteiro, sem pedir desculpa por minha origem ou meu nome. Sou produto de tudo
fazer estrangeiro, e sou que o preconceito deles não consome. Me olharam de cima, eu continuei andando. Me classificaram, eu continuei construindo. Me julgaram pela aparência, eu fui provando. E o que sobrou foi sólido, foi o que eu vim trazendo. Fui julgado antes de falar, pela aparência, pelo nome, pela origem que carrego e não escolhi ter. Me mediram pelo que falta e não pelo que eu fiz. Eu calei minha raiva e provei no silêncio quem eu sou de vez. Fui julgado antes de falar, pelo chão que me criou, pelo jeito que me visto, pelo lugar de onde vim. Mas o julgamento deles nunca me parou. Virei o que eles disseram que eu não podia ser assim. Hoje quando alguém me subestima eu reconheço o padrão. Já sei o peso daquele olhar que tenta me enquadrar. Sorrio por dentro porque sei o que vem na sequência. Surpresa de quem julgou cedo demais e vai se engasgar. Hoje carrego minha origem como medalha no peito, não como desculpe, não como peso a carregar. Vim de onde vim, isso faz parte do meu jeito de enxergar o mundo e de nunca me render ao lugar. Meu nome não era o certo pra eles, minha roupa não era certa pra eles, minha origem não era certa pra eles, mas eu era o certo pra mim, e isso foi suficiente. Fui julgado antes de falar, isso me definia. Não como que eles decidiram, mas como que eu escolhi. Cada pré-julgamento foi combustível que me abriu o caminho que eles queriam fechar e que eu segui. Fui julgado antes de falar, eu ainda falo mais alto, mais firme, mais claro do que antes. O silêncio que esperavam virou um intervalo antes de eu provar tudo que chamavam de distante. Pela aparência,